Aí pessoal, essa traíra aqui eu coloquei ela bem pequenininha aqui, ó. Eu tô criando aí na caixa de 1.000 litros. Ela já tá desse tamanho assim, ó. É, só que ela tá comendo os outros pequenos, né? Eu usei um sapinho, né? Usei um sapinho de isca aí. E ela já tem aqui uns 4 meses que ela está aqui dentro. Então, criando em casa aí, né, numa caixa daquelas antigas de amianto, né? Uma oxigenação boa aí. Então a gente fez o teste aí. Ela já está assim, ó. Vamos soltar ela, deixar se criar mais. E tem outros pequenos aí, tem jundiá, tem tilapinha. Foi embora, né? É isso aí, foi mais um vídeo do Biodiversidade. Criação de peixe em casa. Simples aí, numa caixa d'água aí, né? Vou deixar na espera de novo, que vamos ver se ela vem de novo. Na espera aí. Então a gente não tem um açude, faz o que pode. E ela tá vivendo aí na boa. Eu não deixo faltar o lambari, né? Ela vai de novo lá, ó. Certo? Larguei ela, ela vem de novo. Que ela comeu aí a sapinha. Inscreva-se, o canal está chegando aí a quase 1.000 inscritos. Já temos as horas necessárias aí para que o YouTube pede. Logo já estaremos com outro vídeo aí, né, de uma boa para uma pescaria que vamos fazer aí. Já estaremos mostrando. Então é isso aí, ó. Criação de peixe em casa, numa caixa d'água, né? Simples, simples. Uma caixa d'água, a água tá sempre entrando, né? Aí, ó.